Cadê a platina? Polarized, troféu de ouro. E a platina? Cadê a platina? Platina, mano. Consegui a platina. Porque eu não quero mostrar o spoiler, porque vai ser, vou dividir em dois vídeos, o vídeo da platina e o vídeo do jogo, como eu fiz no vídeo passado foi, será? Acho que foi no vídeo passado, que eu dividi entre troféu, ah não, foi vídeo passado não, troféu 55 mil e o jogo, vamos ver aqui os troféus, consegui a platina de número 29. Vamos ver minha trajetória. Eu terminei às 8 horas e 53 minutos do dia 4 de junho de 2021. Aqui, agora vamos ver a trajetória passo a passo. Estão vendo aí, né? Eu terminei o episódio 1 no dia 1º de junho. Consegui. Eu terminei o episódio 2 no dia 2 de junho. Eu terminei o episódio 2, 3, no dia 2 de junho. Eu terminei o episódio 4, no dia 3 de junho. Terminei o episódio 5 no dia 4 de junho, às 8 horas e 53 minutos. Troféu de ouro, né? Muito parecido com prata. Acho que a Sony devia mudar um pouco a cor, gente. Acho que é muito parecido ouro com prata pela cor ali. A platina aqui, hein? É reconhecidíssimo, meu. 7,8% dos jogadores que jogaram, eu estou incluso nesses 7,8, platinaram.